aí pessoal, aqui quem fala é Daniel. E hoje nós vamos jogar Brockmango, um mapa chamado Slendermans vs Endermans. Comenta aí embaixo quem você acha que vai vencer essa batalha, se é o Enderman ou se é o Slenderman. Vamos lá. Vou pular aqui no canhão. Uau! Vocês podem ver que tem o Enderman, um coraçãozinho, e o Enderman não me aparece. Deixa eu ver. Um Enderman homem e um Enderman mulher. Só os Endermans podem pular aqui, né? Vamos pular ver. Foi isso que me disse. Yeah! Aqui nesse live eu sei por aqui é ainda uma mulher. Homem que ainda não tomei. Ah não, já começou a partida. Então já vamos começar indo pra cá. Tem muito Slenderman que vem pra cá. Vamos lá. Vamos lá, vamos ver, vamos lá, vamos ver. Vou pular aqui. Tum, tum. Como assim, cadê hacker? Será que...